Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um Filosofia Viva, mais um FV. Eu não sei se ele é o 12 ou 11, eu não me lembro ao certo da numeração, mas Filosofia Viva, Filosofia Comportamental, Pensamento Cultural. Eu tava na dúvida se eu faria pensamento político ou, no caso, pensamento artístico. Poderia ser pensamento estético, mas acho que a artística é um pouco mais coerente com, enfim, com o que eu quero dizer. Porque estética tem umas conotações diversas e artística é uma coisa que engloba um pouco mais do que estética. Estética é meio que um modo, eu não sei ao certo, tem uma variação na palavra histórica. Ela foi criada, acho que há pouco tempo e tal. Mas o que ela conota não é abrangente o suficiente, eu acho. Então eu vou chamar de arte como um todo. E o pensamento artístico ele se desdobra e é uma consequência direta do pensamento sensitivo somado ao pensamento linguístico. É meio que um afunilamento, é meio que um florescimento natural que advém junto da linguagem e junto da sensitividade. Tanto a sensitividade bruta, digamos, mais corpórea, física, de obtenção de informações ou de coleta de comunicação que se torna informação através dos sentidos ou através da corporeidade em geral, do corpo orgânico, que podemos dizer também que não é definido e delimitado em todos os cinco sentidos que a gente tem, mas tem muito mais tipos de intensidades que a gente nos quais nos afetam, que a gente descreve, que a gente sente. E essas intensidades geram essa sensorialidade, essa existência física, que por tabela também gera a existência cognitiva ou a existência mental, onde a mente floresce junto aos sentidos. Eu acho que se você não tiver sentidos, você não consegue ter uma mente, digamos, madura, ou que seja intelectual aplicada, ou seja, que a consciência se manifeste através das ações. Então, sem sentidos, sem o sistema sensorial, sem o pensamento sensorial, que é todo o processo de elaboração, de interpretação dos sentidos em conceitos, em palavras, em linguagem, em comunicação e em informação para além da comunicação, que é uma comunicação mais aplicada, uma comunicação mais depurada, que se torna de fato significativa, ou seja, informada, como uma forma. O comum, que é o comunicar, que é a base do todo, né, o comum. Está no comum, que não tem um indivíduo. E o informar é quando você cria uma fronteira, você cria uma espécie de alteridade que se comunica. Voltando para o pensamento artístico. O pensamento artístico é uma linguagem por excelência. É um segmento da linguagem por excelência. E é um segmento da linguagem que se dá na representação, na tentativa de descrição através de simbologia, através de expressividade, através de uma. É como se você absorvesse alguma coisa, processasse essa coisa, e através desse processamento você conseguisse emitir alguma coisa. A arte sempre é essa via de mão dupla, onde você vai ter que depurar um pouco, digamos, decantar um pouco a informação, ou o sentido, ou o estímulo externo e o estímulo linguístico que se comunicou com você, e nisso vai ter um processo que vai reelaborar isso e tornar uma expressividade junto a um pensamento artístico. Ele pode ser um pensamento musical, ele pode ser um pensamento com um cunho mais visual, né? Uma espécie de arte colorativa, que é fazer quadro. Pode ser uma coisa mais de forma, de moldar forma, uma escultura. Pode ser um grande intrincado de todos os sentidos. O musical, por exemplo, é sonoro, preponderantemente sonoro, mas a sensibilidade ela é um completo. E aquilo que vem na nossa sensibilidade motora, física, orgânica, combinada com a nossa sensibilidade cognitiva, que é a sensibilidade da mente, que nada mais é do que o modo como os pensamentos florescem, o modo como os pensamentos e a mente florescem, como a cognição se desdobra. E como você ganha uma autoconsciência e uma volição mental, digamos, uma volição de cunho
É difícil de expressar essas coisas, mas de cunho subjetivo. Subjetivo é uma boa palavra. Um cunho subjetivo. Uma mentalidade subjetiva, que tem. Ela é interna, digamos. Ela é um processo que tem as afetividades diversas. Eu deveria também, e vou fazer, o pensamento emotivo. E o pensamento emotivo vai tratar com as emoções, vai tratar com os prazeres, com as dores, com a angústia, com a ansiedade, com todos os humores, né? Que são o lado dos humores. Os humores, eles são coletados, eles são amplificados junto à sensorialidade física, orgânica, e isso é junto à linguagem artisticamente expressado, que é o pensamento artístico. O pensamento artístico, ele é muito, mas muito primordial. Toda vez que você coleta e se comunica de maneira em linguagem, e você põe um ritmo, põe uma harmonia na própria fala da pronúncia mesmo, pronunciando palavras, cria poesia. Poesia e arte, ou você pega a simbologia da linguagem, o apontamento, esse apontamento, ou o barulho das coisas ao redor, e você consegue criar uma harmonia junto ao barulho, ou pega uma folha e faz um, sei lá, recorta ela com os dedos e junta junto com algumas pedras e cria uma espécie de quadro de arte ali, uma arte infantil, digamos, como as crianças fazem. Então a arte é muito inata. O pensamento artístico, ele é muito inato. Porque você sente, você processa, você se comunica e você representa. E você, a representação é você expor para fora e moldar o meio. Todo tipo de moldagem do meio, de domínio do meio, sem intenções, digamos, de sobrevivência, que são intenções mais lúdicas, embora eu não confie muito na palavra, mas digamos lúdicas, cai para o pensamento artístico. Ou seja, qualquer tipo de interação. Vou usar palavras meio grosseiras, mas supérflua. Não sei a palavra. Supérflua. Superficial. Eu tenho problema com certas palavras. Uma interação mais superficial com a realidade que não seja essencial, seja secundária, digamos. Não que a arte seja secundária, mas ela é um efeito secundário. Ela é como se fosse um efeito colateral. Por isso que eu falei que ela é um embrincado. Embrincado? Não sei se essa palavra está certa. Mas ela é uma soma ou um terceiro que advém do pensamento linguístico junto ao pensamento sensorial, mas o pensamento sensorial tanto orgânico quanto o pensamento mental de humores, né? Humorístico, que bosta. De humores, que são os afetos cognitivos de intensidades emocionais. Não necessariamente racionais, emocionais. Depois eu faço o pensamento racional também. Mas é isso. Então, como se segmenta o pensamento artístico? Em todo tipo de atividade secundária que organiza um meio sem um propósito muito esclarecido, que é um propósito mais, digamos, aleatório. Embora não seja tão aleatório, porque a arte ela pode ter fundamentação para sobrevivência também. A arte, por exemplo, fundamenta a matemática, a engenharia, a construção de casas, a criatividade artística. Então, é um pensamento secundário que nos dá uma dinâmica potente nas ações junto ao pensamento racional. Não seria o pensamento racional, não seria nada sem o pensamento artístico, porque ele não teria criatividade. Ele seria seco, ele seria, digamos, inerte. Seria um pensamento racional inerte. O pensamento racional só é racional se ele tiver criatividade e desdobramentos espontâneos de uma potência, uma inflação da curiosidade, da espontaneidade e da expressividade natural junto à linguagem, junto à sensorialidade que nos suprem na sobrevivência. Porque a gente se comunicar é sobreviver e a gente sentir é sobreviver. E a gente consegue coadunar as ações para uma direção, digamos, positiva. E a arte, ela fundamenta a nossa potência criativa de elaboração dessa linguagem. E essa linguagem expressada através de novas formulações, por exemplo, idiomáticas, e idioma é sim artístico, matemática é sim artístico, toda linguagem é artística porque ela vem junto à criatividade e ao pensamento criativo, que é um pensamento artístico. Então, as coisas são interconectadas. Então, você vai ter a sensorialidade, que é nada mais nada menos do que a determinação das fronteiras, a sensorialidade de intensidades cognitivas de humores. Nada mais é do que os sentimentos, as emoções,
essas emoções vão levar a ímpetos de correspondência com as intensidades energéticas do meio, ou seja, o que te motiva a agir. Sensorialmente falando também, porque você tem necessidades sensoriais físicas, fisiológicas, e necessidades cognitivas de linguagem no trato com o meio, e no trato com o outro, semelhante também, que desemboca em relações artísticas. Ensinar uma criança é ensinar de maneira artística, para ela, embora não tenha esse conceito arraigado. Aí a arte se segmenta em conceitos subjetivos específicos de vazão criativa, que seria a arte que utiliza dos sentidos biológicos junto à sua capacidade motora e física para desenvolver produtos, que seria, por exemplo, fazer um desenho numa parede, que seria, por exemplo, fazer ferramentas. É arte fazer ferramentas. E a racionalidade é intelecto aplicado. E é interação comunicativa, que é informativa, porque você está dando uma forma para o objeto, e sentindo o objeto, porque você só consegue dar forma para o objeto se você tiver uma correspondência de sensibilidade para com o objeto, tanto física quanto sensibilidade cognitiva, porque você vai compreender o objeto, informar e compreender, iluminar o objeto e deixá-lo artístico. Então, o pensamento artístico, como eu disse, ele é efeito colateral, mas ele, além de ser efeito colateral, ele é essencial para que a linguagem, para que a própria sensorialidade e a própria intensidade de emoções consiga ser propagada e otimize a sobrevivência. Isso no âmbito cultural é melhor ainda, e é otimizadíssimo, é tipo muito otimizado, porque a linguagem comunicativa, de maneira artística, de maneira criativa, de maneira lúdica e subjetiva, mas uma subjetividade é muito como um tecido subjetivo, um tecido que preenche as relações. Esse tecido subjetivo que preenche as relações é onde a gente coloca os significados e onde a gente faz a correspondência com simbologia adequada, com a palavra para isso, né? Simbologia. Enfim, com os estigmas, com os signos, com os caracteres também, né? Com aquilo que denota o paralelo para com a abstração, né? Que é a materialidade da abstração. Por exemplo, quando você pronuncia o número 1, o número 1 simbólico é aquilo que materializa a abstração do número 1 subjetivo. Então tem uma dualidade de subjetivo-objetivo. O objetivo é o símbolo e o subjetivo é o processo que significa, que embui, né, que preenche de significado o símbolo. E o símbolo se torna representativo. E como eu falei, a arte é representativa. Então o pensamento artístico é a pensar, é a expressão representativa da sensibilidade. Uma expressão representativa da sensibilidade, que é interação cultural humana entre pares, e otimiza muito a interação cultural humana entre pares. E o pensamento artístico, ele está essencialmente presente em todos nós. Embora que a gente acabe delimitando ele como, se você é artista, você faz coisas específicas, não. Se você é historiador, se você é psicanalista, se você é pedreiro, você é artista. A classificação hierárquica é política. A classificação moral e de valores é uma cultura de um outro campo do pensamento. É valorativo, é segmentativo, é segregativo, é de preconceito, é de controle, é de utilização dos significados artísticos para fins objetivos de domínio, de controle de domínio, de força na cultura, na expressividade da sua autoridade individual, de coletividades individuais. Coletividades individuais, não. De coletividades sociais, digamos, de membros de pequenos grupamentos. E isso é política, isso é poder, é um outro tipo de pensamento. Mas o pensamento puro do pensamento artístico, ele está presente em todos nós a todo momento. Tudo o que a gente fez no mundo, todas as ferramentas, o plástico, o vidro, o metal, o cultivo, a domesticação dos animais, a comunicação com os animais, a medicina, a engenharia, todas as ciências, até a filosofia, é uma arte da cognição, a filosofia, é uma arte própria da subjetividade, né? Porque ela pode ser aplicada à simbologia também, que é a realidade, que é a filosofia mais empírica, mas ela tem uma primordialidade, digamos, uma tendência a ficar mais no âmbito imagético.
pode-se colocar assim. Mas cada ciência, cada atuação humana, na realidade, é uma atuação estética. Agora eu vou usar o termo estética. É uma atuação estética, na realidade. É uma atuação de formatação da realidade e de condução da realidade para uma forma específica, para uma intensidade específica, para uma utilização específica. Tudo que é produto humano é produto artístico. Desde que seja o vaso, desde que seja o prato, fazer vidro, no caso, né? Nem que seja o garfo, nem que seja a flecha, nem que seja o arco, ou a lança, ou a roupa. Isso tudo é arte. Papel, é posters, óculos. É técnica, é ciência, sim. É engenharia? É. É matemática? É também. É domínio de ferramentas diversos? Também. Mas é pensamento artístico. É pensamento criativo, resolutor de problemas, é suplantado pela comunicação sensível e suplantado pela comunicação linguística, informativa, como eu disse nos outros vídeos, pelo pensamento cognitivo emotivo, dos humores, que nada mais é do que as emoções, os afetos, né, os afetos mentais, pela nossa cognição mental. E isso é arte. E a linguagem é arte, a nossa domesticação, no sentido positivo, o nosso modo cultural de expressão é artístico. Ele é efeito colateral necessário, mas que ele meio que parece que ele está desde o início, mas eu acho que ele é meio secundário. Eu não diria que ele é primordial, eu acho que ele é um efeito colateral, mas pode ser também pode ser argumentado que ele esteja junto à linguagem e junto à própria sensibilidade como primordial, como um pensamento artístico primordial junto lado a lado a eles. Eu diria que ele é um pouco mais secundário, como se fosse mesmo um efeito colateral. Mas pode ser também, é válido ter essa tipo de formulação. Mas é isso, pessoas, esse aqui foi o Filosofia Viva. Pensamento, filosofia viva, filosofia comportamental, pensamento cultural, artístico, aplicado junto à complexidade de surgimento, de vazão e de aplicação dele no mundo e junto à nossa realidade social, cultural, humana. E é isso. Bom, o próximo acho que vai ser o político, pensamento político. Acho que é um dos desdobramentos da linguagem também, né? E da interação sensorial também, e da sobrevivência também. Mas eu também diria que ele é quase um efeito colateral, assim como o pensamento artístico, ou seja, ele é secundário, junto à relação humana. Mas é isso, pessoas. No próximo eu elaboro o pensamento político. E depois tem o pensamento jurídico também, e que é uma outra variação. E depois eu faço pensamento matemático, pensamento estético, musical, sensorial específico. Também tem o pensamento emotivo, que eu tenho que elaborar. Mas isso aí tem toda uma imbricação junto ao pensamento artístico, também tem toda uma inter-relação com todos os outros modos de pensamento para constituir um indivíduo. Mas eu estou me estendendo à toa, estou fazendo um spoiler dos próximos vídeos. Mas é isso, ó. Obrigado, meu bem, e até a próxima. Falou!